a missão que eu busco atribuir ao meu mandato como senador, de ter o combate à desigualdade regional no centro da pauta da minha ação parlamentar, ela é uma pauta ousada, porque nunca ninguém, nem governo algum, conseguiu diminuir a desigualdade entre norte e sul no país. Jarbas Senador 434.